Vai, Guilherme, arrebenta aí. Toca uma música boa. Vai, Guilherme. Muito bom. Palmas. Ei. De novo, de novo. De novo. Ei. Vai, mãe, arrebenta. Dá um dó maior aí, Gui. Dó maior. Vai, mãe, contigo. O maestro aqui, maestro não, né? O tocador aqui resolveu descansar um pouco, mas em breve ele vai voltar, né? Como é que você se sente aí tocando para tanta gente? Conta aí, sua emoção. Aqui não, aqui desliga. Ah, pois tá bom. Acabou. Vai. Toca aí. Oh, via do Ipiranga, margens pra cidade. Eita lá. Não. Aqui é a telinha. Parabéns pra você. Não, não é pra bater palma, não, mãe. É pra tu tocar. Toca aí. Parabéns pra você nessa data querida. Pra você, parabéns. Vai. Acabou, vai tocar mais não. Acabou. Hein? Brinquedos. Brinquedos de Guigui. Toca, mamãe, toca. Aí não, Guiguizinho. Que é o som. Bota esse dedinho aqui. Agora, gente, eu vou tocar aqui. Vocês vão amar o meu som. Pronto, vou tocar. Tocou. Acabou. Palma! Ê! Deixar pro povo. Agora vocês vão estar ouvindo aqui uma música pelo DJ. Aqui, Guilherme. Solta o som aí, maestro. Não, aí não.